Hello, Teacher Wanda here! Eu vou contar para você um pouquinho da minha trajetória. Nem tudo que parece impossível é insuperável. Eu sempre procurei enfrentar os desafios que a vida me trouxe, e com o inglês foi uma vitória gloriosa. Imagine aprender inglês após os 40 anos e há mais de 30 anos atrás parecia uma tarefa impossível. E sem contar que não dispunha de tecnologia que a gente tem hoje, das estratégias de aprendizado que eu já desenvolvi, só tinham apenas as formas tradicionais. Era aquilo ou aquilo. Nada era fácil e ainda mais sendo uma mulher, eram outros tempos. Eu fui assim obstinada. Eu tinha um objetivo muito claro do que eu queria para a minha vida e já que as dificuldades estavam me testando, encarei de frente, estudei. E em paralelo, eu criei uma metodologia própria de aprendizado, uma forma estratégica, sempre visando os resultados. Afinal, eu já estava com 40 anos, não queria perder mais tempo. Comecei a estudar associando imagens e logo passei a ensinar pequenos grupos de alunos, consolidando a metodologia que hoje eu chamo de Pixie and Build. Construindo com imagens, com foco em conversação. Eu fundei a minha escola de idiomas e lá se vão mais de 30 anos de uma nova profissão. Imagine eu com mais de 40 anos, quando muita gente acha que as oportunidades acabaram, para mim, estava apenas começando. Abriu-se assim um novo mundo na minha vida e na vida da minha família, uma nova fase. Você acha que esses desafios aconteceram só comigo? Você pode estar diante da sua oportunidade falar inglês. Só que hoje você pode contar comigo como sua mentora. Afinal, um dia eu já estive na sua posição. Conte com sua teacher aqui.